Neto, fala do momento que você passou mais vergonha na sua vida. Ah. Eu passei mais vergonha. O que foi, Cascão? Você também já? Ah, vergonha de ver. É vergonhoso, né? Aí, rapaziada, Neto responde, sou eu, né? Diga-se de passagem. Neto, quantas meninas você ficou aqui no antigo Lapim, em Belém? Porra, cara. Ah, eu não posso falar, dar esse número. Eu só sei que eu fui muito bem recebido aí no Lapinha, no Hotel Hilton. Foi maravilhoso. Pô, a maior injustiça do mundo foi ter fechado o Lapinha em Belém. O Lapinha era a minha salvação. 4 horas de voo. Ia jogar contra o Paysandu, aí depois ficava no Hotel Hilton, aí saía pra pegar as mangas, aí chovia pra caramba, aí depois do jogo eu fechava o Lapinha. Ninguém mais entrava, era som, guitarra, tudo, o Lapinha era demais, cara. Que saudade. Quem é o maior do Sul, Gretchen? O Grêmio, não tenho dúvida nenhuma. Quem foi o primeiro campeão, Libertadores, primeiro campeão brasileiro, quem tem uma arena incrível, é o Grêmio. Parabéns ao Grêmio, maior time do estádio do Sul, do Rio Grande do Sul. Grêmio é Grêmio. Como é a relação com sua família? Consegue conciliar o trabalho e o tempo livre? Relação com a minha família, mulher e filhos, ela é de boa, vai. Porque eu trabalho muito e aí vem pra casa, tudo eu tenho. Mas assim, essa relação minha com os meus irmãos, com meu pai, com a minha mãe, né? É uma relação difícil porque eu não tenho tempo para visitá-los, mas depois da morte do meu irmão, a gente está tentando se ver mais. Nós estamos tentando de nos aproximarmos mais, sabe? De cada um dar o seu tempo para a família, sabe? Jantar com a mãe, jantar com o pai. O São Paulo perdeu, que é o time do Richard, o time do João, dos seus filhos, a senhora tem? Eu joguei no São Paulo. São Paulo foi bem ontem? Foi. Foi legal? Legal. Torcendo pra quem? São Paulo? Bota o microfone, não pensa que é outra coisa, é microfone. Cala a tua boca. Eu vou falar. Vai, é só a mãe agora. Nunca ninguém falou isso pra mim aqui. Mas eu sou cala sua mãe. Cala a sua boca. Sua minha mãe, seu senhor não pode mandar cala a boca. Ah, claro que eu posso. Pode por quê? Se não fosse esse, eu não tava aí, seu pai. Cala a boca. Tardelli vai ser ótimo no Santos. Tardelli é bom de bola, 36 anos, vai fazer muitos gols no Santos. Quem é a quinta força do estádio de São Paulo no momento? A quinta força? A primeira hoje é Palmeiras. Segundo, Corinthians. Terceiro, Santos. Porque o Santos ganhou mais títulos que o São Paulo nos últimos 10 anos. Quarto, São Paulo. E quinto, Red Bull Bragantino. Maurício Barbieri, monstro sagrado, diga-se de passagem, já treinou o Flamengo, agora no Bragantino, Maurício Barbieri. Você foi jogar bola... Ah, você já jogou bola bêbado? Óbvio, né? Não profissionalmente. Profissionalmente não, mas de brincadeira com os amigos, lógico. Cascão, Ronaldo, Vampeta... Os caras bebem a gravata do garçom, velho. Segunda-feira. Olha lá no copo. Não, aí vem esse babaca desse otário do Cascão, ele vem no meu carro. Ele vomitou. Mentira, dentro do carro. Por causa da minha mulher. A pergunta, do que você sente mais medo? Inseto, cobra ou praga? Eu tenho medo de cobra. Neto, fala do momento que você passou mais vergonha na sua vida. Abraço pra Botucatu. Eu passei mais vergonha. Acho que quando minha mulher pegou batendo a punheta. Acho que vai ver o Brasil campeão do mundo de novo? Não. O que foi, Cascão? Você também já? Ah, vergonha de ver. É vergonhoso, né? Porra, na primeira. É desconstrução. Não, não é vergonha. Não é vergonha. É constrangedor. Não sei se a palavra é essa. É muito constrangedor, cara. É muito constrangedor. Eu não sou poeta, eu sou poeteiro. É, né? Pô, pra caralho. Eu morei nesse overnight 3 meses. O que eu bati de punheta, vocês não têm ideia. Qual foi o título mais... Pô, campeão brasileiro no Corinthians foi a pica da galáxia. O Departamento Cultural orgulhosamente homenageia o inesquecível herói de 1990, José Ferreira Neto, que sou eu. Neto, graças a você, o sol brilhou mais forte. A lua apareceu mais cedo. Obrigado, guerreiro de São Jorge. Corintiano campeão brasileiro. O que vale mais do que qualquer troféu,
Essas palavras valem mais do que qualquer coisa. Então você pode fazer a pergunta que você quiser aí pra mim. Essas perguntas todas, entendeu?